cheia de paz. A minha alma está cheia de paz. Tenho gozo celeste, prazer em dizer: a minha alma está cheia de paz. As palmas bem fortes assim. Quantos já receberam Jesus como Salvador da sua vida? Aqui, levante a mão e dá um grito, quero ver. Escuta isso, ó. Desde o dia em que aceitei Jesus, como é que foi? A minha vida se transformou. Desde o dia em que aceitei Jesus, a minha vida se transformou. Agora sou feliz, agora vivo bem. Jesus salvou a mim, Ele salva a ti também. Agora sou feliz, agora vivo bem com Jesus. Vamos colocar a mão lá em cima assim, bater palma assim, ó.